Você sabia que a Terra é, na verdade, um santuário para a proteção de uma espécie em extinção? Os mosquitos. E nós somos apenas um mero recurso que eles precisam. E esse grande segredo do universo foi revelado numa animação da Disney. Óbvio. Disney está completando 100 anos, eu estou assistindo todos os seus clássicos e Lilo e Stitch é um filme barato. E também a prova de que você só precisa de uma boa história bem contada e não rios de dinheiro para fazer sucesso. O presidente da Walt Disney Company, Michael Eisner, decidiu investir em um filme mais barato, já que os últimos filmes não estavam alcançando o mesmo sucesso das produções dos anos 90. E Chris Sanders, um dos diretores, co-roteirista, co-designer de personagens e responsável pela voz do Stitch, mano, deixa algum trabalho para os outros. Bom, ele teve a ideia de reaproveitar um personagem que ele criou em 85 para uma proposta de livro infantil que não vingou. Assim conhecemos Stitch, ou melhor, Experimento 626, criado ilegalmente pelo cientista maluco Dr. Jumba, que é letal e fugiu da União Federativa da Galáxia para a Terra, que não pode ser simplesmente destruída por ser o santuário dos mosquitos. Enquanto uma equipe de dois aliens, o próprio cientista e um especialista em planeta Terra, caçam discretamente o mostrengo, ele busca proteção se fingindo de pet de uma garotinha havaiana de 6 anos, muito fofa e obcecada por Elvis You Presley. ain't nothing but a hound dog. You ain't never caught a rabbit. You ain't no friend of mine. Lilo resolve chamar seu doguinho esquisito de Stitch. Ela e sua irmã Nani são órfãs e estão tentando provar para o serviço social que a irmã mais velha é capaz de cuidar da caçula, o que é muito difícil quando se tem um cachorro procurado por agentes espaciais. Não que a dupla já não fizesse atrapalhadas sozinha. É essa combinação de situações inusitadas, muito bom humor, personalidade e músicas do Elvis que torna Lilo e Stitch tão carismático. Simpatizar com Nani e Lilo é inevitável. E o filme tem uma liberdade narrativa que deixa abraçar o absurdo e o nonsense, sem parecer forçado ou exagerado, o que dá muita brecha para o humor. Mas ainda tem as lições positivas típicas do estúdio, como a necessidade de encontrar seu lugar no mundo e a importância da família. A produção se inspirou muito em Dumbo, outro filme econômico, sobre um paia tentando encontrar o seu lugar. Assim como no filme do Elefantinho, por exemplo, os fundos são em aquarela, o que exigiu que muitos artistas de fundo fossem treinados para usar a técnica, que não era usada desde os anos 40. Eles também estudaram o Havaí e recriaram muitas de suas paisagens em cena. E também contaram com a ajuda de uma renomada escola de hula para recriar bem as danças. O resultado dessa combinação toda é um filme divertido, leve e refrescante, literalmente. Dá vontade de surfar com a Lilo. E que ganhou a melhor campanha de marketing da história do estúdio, com Stitch invadindo e atrapalhando cenas icônicas dos clássicos da Disney. Lançado em 2002, foi um necessário sucesso financeiro, além de público e crítica. Ganhou sequências e séries animadas para home video e virou atração nos parques. Stitch é provavelmente um dos personagens mais vendáveis do estúdio. Tem tudo que é tipo de produto com ele. E aí, conhece os mais de 60 longas animados da Disney? Sabe qual é o próximo? Então faz sua checklist, vem comigo. E Ohana! Ohana. Quer dizer família. Família quer dizer Nunca nunca mais mais abandonar. ou esquecer. É.